Depois de uma dura semana tentando liberar o corpo da Andresa, finalmente, no dia 7 de abril, já no fim da tarde, nós conseguimos trazer o corpo até esse cemitério aqui em Mesquita. O corpo já num estado de putrificação, com odor muito forte. É estranha a sensação de estar aqui 5 meses passados. A coisa parece que está tão viva dentro de todo mundo. Os crimes ainda não foram elucidados. E só tem um silêncio agora na Baixada Fluminense. Mas a coisa ainda está fresca. A ponto da administração do cemitério reconhecer as pessoas que fizeram o sepultamento, mesmo antes de perguntar o número do... pelo nome da pessoa, ou o número da sepultura. É muito estranha a sensação de estar aqui de novo hoje e saber que amanhã vai acontecer novamente, depois de amanhã pode acontecer novamente e a gente não sabe mais onde isso vai parar. Me dá só um dia e eu faço desatar a minha fantasia. Para mim, o meu retorno hoje aqui no cemitério está sendo uma coisa para mim triste ao mesmo tempo, gratificante, porque eu sei que tem pessoas que reconheceram, estão reconhecendo o trabalho que o Centro de Referência faz, inclusive com esse, do enterro da Andresa Strais, que para mim já não era novidade, que eu já vinha fazendo isso num trabalho que eu tinha de voluntário numa casa de apoio. Para mim isso já era uma coisa mais natural, isso para mim lá não foi, foi uma rotina. Isso é verdade, a gente fica, às vezes faz uma exclamação, onde estão os criminosos, quem são, se são mesmo a polícia, se são bandidos, são pessoas de bem, pessoas de mal. Isso fica no ar, está no ar até hoje, porque, como o Márcio falou, não foi realmente ainda tão investigando, tá numa amorosidade, e a gente sabe que de repente isso pode não acabar em nada, que a gente pede às autoridades que tome providências,
não só como representante do Estado, né, como do Centro de Referência, da Secretaria de Justiça, mas e até quando isso vai continuar? É a pergunta que eu faço, é até quando, porque isso acho que tem que dar um basta. A gente está cansado de violência, inclusive contra homossexuais, contra as trans, principalmente que ainda são as mais atingidas, que são as vulneráveis, inclusive as que estão na pista como profissionais de sexo, são as que realmente ainda sofrem violência de todos os tipos. É policial, é da sociedade, é dos clientes. É uma coisa absurda. Só um belo dia, pois se jura, se esconjura, se ama, se tortura, se tritura, se atura e se cura. Dor na orgia da luz do dia. Aqui é o primeiro ponto da chacina da Baixada. É onde começa a chacina com os tiros em cima dos travestis. E aí, gostosa? E no dia da chacina, da Baixada, você estava na Dutra? A gente estava na Dutra, inclusive as travestis que trabalham no mesmo ponto que eu, nós íamos ser as primeiras a morrer, porque eles pararam, perguntaram o preço do programa, a gente se assustou e correu. E o que aconteceu? A gente correu, mais à frente um pouquinho eles começaram a matar. Entendeu? E quais as violências mais comuns aqui na Dutra? Domingo retrasado eu sofri isso aqui. Um cara mandou entrar dentro do carro, que a polícia tava vindo. Não tava vindo polícia nenhuma, eu entrei, chegou ali embaixo, ele botou um revólver na minha cabeça, me estrupou. A sorte foi de camisinha, ele pediu pra me chupar de camisinha. E fez de camisinha, mas me estrupou. A primeira morte da chacina é aqui. Segundo os próprios sobreviventes da chacina, quem morre aqui é um gay boy. Na verdade, não era um travesti, mas era um boy que atendia, né, aqui, essas imediações aqui. Cinco anos que eu trabalho na Dutra, sabe? Já sei de tudo, já fui violentada, já me sacanearam muito, já sacaneei também, mas só que isso aqui é uma vida, sabe? É uma vida pra gente, que não tem outra escolha de trabalho, outra escolha de vida, então a gente sempre escolhe essa vida, mas a gente passa de tudo, que de tudo, tudo de ruim, e também tem os seus momentos bons, que é com as nossas amizades, que a gente conquista, e é isso, a gente... Qual a sua idade? 18. Eu caí na Dutra, a primeira vez eu tinha 14 anos, sou de maior agora, mas sempre quando eu desci eu era de menor. Suas amigas que foram violentadas, assassinadas, espancadas aqui, quais são as histórias que você tem que contar sobre elas? Ai, muitas histórias, conheci todas que foram, hoje muitas estão aqui, mas infelizmente aconteceu, chegou a hora, mas às vezes não era a hora certa, mas aconteceu isso, e elas deixaram muitas histórias bonitas pra gente, a gente relembra de tudo, a gente é um tipo de... Nossas amizades, que a gente sempre conquistou, mas isso teve que acontecer, infelizmente, na época eu não estava aqui, porque também podia ter sido eu, como qualquer um que está aqui, a gente se sujeita a isso mesmo. Quais são as violências mais comuns aqui? Ah, as mais comuns? Ah, é botar para correr, assim, da rua, polícia, cliente, às vezes, querer fazer graça, estrupar, até isso mesmo. É tipo vários tipos de violência que acontece aqui, não só com a gente, como com as prostitutas também que trabalham lá embaixo. Qualquer tipo de menina, qualquer pessoa que está nessa vida está sujeita a tudo. A sua família? A sua família sabe que você está aqui? Sabe, minha mãe sabe de tudo, não escondo nada dela. Tudo que eu já passei na vida, nunca escondi nada dela até hoje. Sabe de tudo, minha família concorda, não concorda, mas vai fazer o quê? Eu saí de casa, vou viver minha vida, então é isso. Mostrar agora onde foi a segunda morte da chacina. Ainda não é nenhum travesti. E a segunda morte da chacina vai ocorrer aqui, ó. Nessa entrada aqui, ó. Nessa entrada aqui. Exatamente nessa entrada aqui. Que entrada que vai sair no bairro da Posse. 10 a mamada, 20 completo e 30 no hotel. Meu nome é Grace. Grace, como é que é viver todas as noites aqui?
é uma vida difícil. Assim, é difícil porque a gente não tem outro jeito. Então é melhor arriscar. A gente põe a Deus na frente e vem. A violência continua, do mesmo jeito. Eu tô achando que tá até piorando, mas ainda. Tem uns que passam com ignorância, tem outros que já não passam com ignorância. É assim, vai vivendo, né? Já saíram com a arma na mão, já, pra tentar dar tiro na gente, mas só que a gente correram. A gente corremos. Eu também já fui estrupada também ali atrás. Também. É, o cara chegou a forçar a fazer coisas que eu não queria. Aí eu também tratei ele com educação, aí que ele maneirou mais um pouco. Também. Como é que ele te pegou pra te violentar? É porque eu estava com um cliente ali com ele. Aí ele pegou, chegou falando que era segurança dali do Bequinho. Mas só que ele não tem segurança. O segurança dali é o da fábrica e a gente conhece ele. Aí ele falando que era segurança dali da fábrica. Aí ele pegou, me forçou a fazer coisas com ele que eu não queria. O que ele te forçou a fazer? Ele me comeu de graça. Aí ele queria que eu mamasse ele sem camisinha. Eu falei que eu não ia mamar ele sem camisinha. Aí foi aí que eu quebrei ele na ideia. Aí ele pegou, aceitou fazer as coisas comigo com camisinha. Mas não te pagou? Não pagou. Você sentiu medo? Senti medo. E agora a gente vai chegar exatamente no ponto de prostituição que é conhecido como medieval, ou triunfo. É exatamente o ponto onde os travestis foram assassinados. Isso aí. Exatamente nesse ponto onde a gente está chegando agora, os dois travestis foram mortos. Um travesti vai morrer exatamente onde está esse travesti, que é a Priscila, e o outro travesti vai morrer exatamente naquela esquina ali. Ah, aqui a gente passa muito sufoco, que tem gente passando dando tiro. Toda hora a gente tem que correr pra cima e pra baixo. E aqui tem um tal de um estripador que quer fazer sexo com a gente, sem camisinha. E eu trabalhava na escola, um ponto que tem mais à frente. Tive que sair de lá corrida, que ele me jurou já duas vezes. E toda hora a gente passa sufoco aqui, como eu, como todas as outras. Uma coisa que se tornou cotidiano. Nos pontos de prostituição, infelizmente, é a violência. A violência no dia a dia dos pontos de prostituição de travesti aqui na Baixada Fluminense é muito séria, é muito grave realmente. Normalmente, toda semana, né, tem sempre uma violência. É tiro. No outro dia mesmo, a minha amiga Luana levou uma facada ali embaixo, eu tive que socorrer, junto com um cliente meu que parou aqui na hora e levou ela para o Hospital da Posse, onde ela conseguiu ser atendida a tempo, né? Ela quase que teve aqui amputar as duas mãos. O cliente chamou ela para fazer o programa e chegou na hora e ele queria cortar a caixa de ouro dela, né? Agora o que ele queria fazer, eu não sei. E eu mesma, no outro dia, estava sentada, tem uns dois meses isso, sentada ali naquela pilastra e sofri um acidente. Me deram um tiro, o carro passou, deu um tiro na minha direção, sendo que graças a Deus, né, o tiro não pegou em mim, só pegou os estilhaços da bala nas minhas costas. E outras coisas, briga, pessoas passando jogando bomba. Agora com esse jogo que teve da Copa, a gente não trabalhou sossegada. Foi bomba que jogaram, tiro pro alto, uma correria, descendo turmas de motoqueiro, jogando moto em cima da gente. As pessoas passam, jogam carro, lata de cerveja, garrafa. A gente sofre uma violência muito grande na Dutra. Eu já vi muita coisa ruim acontecer. Uma das coisas assim, que mais me chamou a atenção no trabalho com os travestis foi a incerteza do dia de amanhã. Todos eles, a sua grande maioria, eu diria que 90% deles, não fazem compra do mês. Normalmente as pessoas fazem compras mensais, né, dos seus mantimentos, o travesti não. Ele faz a compra diária. Aquilo que ele vai consumir no dia, ele compra na parte da manhã, e faz a sua refeição, seu almoço, a sua janta, e no dia seguinte volta essa rotina, porque ele tem a incerteza do dia de amanhã, para ele é muito grande, devido à violência que envolve essa questão da prostituição na Dutra. Bom, aqui a gente corre menos risco, porque lá em cima, lá no 13,
problemas de lá são mais perigosos, são os lugares mais escuros. E aqui tem claridão, tem família por perto, a gente pode se esconder, correr para perto de família. Porque a gente aqui sofre muito perigo assim dos homens que vêm, às vezes, maltratar a gente. Porque a gente aqui não tá porque quer, né? A gente tá mais porque precisa. Uns precisam se manter, né? E outros vêm só por causa de sacanagem. Outros vêm para se manter realmente. Se vestir, se comer, beber e dormir. Homens querer botar revólver na minha boca, fazer eu chupar eles à força. É, tentar comer a nossa bunda à força, gozar na nossa cara. Tudo sacanagem, assim, bater na cara da gente. Dá muitas porradas e depois largar as travestis sem pagar elas. E isso é muito ruim mesmo. Uma outra questão extremamente curiosa dos travestis é a questão deles morarem sempre entre grupos de 3 ou 4. Não por questão, muitas das vezes, de amizade, mas muitas das vezes eles moram por 3 ou 4 por questão de segurança, na questão de um proteger o outro, porque eles acham que 3 ou 4 juntos vai ser, né, e de fato é mais difícil sofrer algum tipo de violência dentro da sua própria casa. Tenho 18 anos, caí na pista já tem 1 mês e 20 dias, que apesar que a gente corre o maior risco aqui, está acontecendo várias coisas, mas até agora, graças a Deus, aconteceu nada. A gente faz o trabalho de prevenção junto aos travestis, com a ajuda da Secretaria de Saúde aqui do município. A doutora Mônica é uma pessoa sensacional, que se preocupa muito com a saúde dos travestis, e a gente tem feito algumas palestras, a distribuição do preservativo, não só por distribuir, mas sim por conscientizá-los, deles fazerem o trabalho deles, apesar de não ser o melhor trabalho do mundo, mas fazer esse trabalho com uma certa segurança. Tanto é que hoje a gente já se orgulha de uma coisa que os travestis nos declaram, que eles só fazem sexo oral com seus clientes usando preservativo, coisa que antes eles achavam que não era tão perigoso. A nossa vida na pista é assim, a gente está aqui todo dia trabalhando porque a gente precisa, mas sim tem muita covardia porque a gente entra em qualquer tipo de carro, então quando a gente menos espera, a gente pode ser apanhada por um homem armado, por um polícia, fazer a gente chupar ele de graça, comer a gente sem camisinha, gozar lá dentro, às vezes ele tem AIDS, a bicha quer transmitir pra gente botar arma na nossa cabeça, aí come a gente sem camisinha e de graça, e prende a gente horas e horas dentro do carro, e acontecem muitas coisas assim, entendeu? Que a covardia tá aí na pista. Mas a gente tá aqui porque a gente precisa, né? A gente tem que viver a vida, a gente tem que ganhar. E aí, menina, beleza? Vamos parar a gente conversar. Aí, depois desse assassino, eu passei 2 dias fora, entendeu? Aí minha mãe tava preocupada, pensando que eu tinha morrido nessa assassina, porque foram ligar lá pra casa e falar assim, ah, seu filho morreu lá na Dutra, cheio de tiro, entendeu? E graças a Deus, eu falei pra minha mãe, não, mãe, eu tô bem, o povo onde que eu moro aqui em Auschwitz, tudo falou que eu tinha morrido, entendeu? E eu falei assim, não, que isso, Deus me ajudou e eu tô aí. Eu tinha acabado de fazer um programa com um menino de bicicleta debaixo do viaduto onde que eu trabalho, na posse. Aí eu voltei pro ferro onde estavam minhas 2 amigas. Nisso parou um Gol prata. E esse Gol perguntou assim, e aí gatinhas, quanto que é o preço do programa? Aí a minha falecida amiga Andressa falou assim, é 30, amor. Aí ele virou e falou assim, então vamos fazer um programa. Aí a outra, Jennifer, falecida também, que morreu, falou assim, uó, mona. Esses ocós estão armados. Aí a minha amiga falou assim, vamos correr, os ocós estão armados. Aí ele virou pra ela e falou assim, não corre não, não corre não, traveco. Aí mandou bala em cima dela. Nisso eu já pulei o ferro e caí. Quando eu caí, a outra correu em sentido Dutra. Aí eles pegaram, deram um tiro no pé dela, ela caiu, não conseguiu correr, eles encheram ela de bala e eu levantei, me escondi atrás da borracharia. Nisso, a outra amiga minha, Andressa, que foi baleada, ela falou assim, Ellen, me ajuda, me ajuda, me ajuda. E correu, ainda um pedaço bem longo comigo. Aí depois ela começou a ficar fraca, me ajuda, me ajuda. Foi caindo e segurou assim na minha mão, me ajuda. Aí, entendeu? Aí minha amiga chegou que tinha comprado refrigerante, aí eu falei assim pra ela, Núbia, vamos pedir socorro, que as bichas foram baleadas, entendeu? Me ajuda, me ajuda. Eu tô sentindo uma pontada muito forte na cabeça. Aí segurei assim, ela e desmaiei. Eu desmaiei.
sol. Belo dia, pois se jura, se esconjura, se ame, se tortura, se tritura, se atura e se cura a dor. Acho que está em todas as partes, né? Não só na Baixada. A gente vê várias matérias de morte, gente, Copacabana, Ipanema, Leblon. Mas na Baixada acontece e as coisas ficam impunes, entendeu? Quer dizer, a polícia ela tenta arrumar, né, um trouxa, na verdade, para poder encobrir, né, as falhas deles. E você chega na delegacia, não tem um mínimo de respeito. Entendeu? As informações são informações desencontradas, tá? Eu fiquei sabendo, eu teria 3 dias para poder estar, no caso, registrando a ocorrência do desaparecimento do meu companheiro. Eu vivi com ele junto 17 anos. E como, na verdade, esse tempo não existe. Você deu a opção de desaparecido, você pode ter na delegacia e estar registrando a ocorrência. E a informação que me deram na delegacia de Nova Iguaçu, eu acho que é 52, não me lembro, foi uma. Quando eu chego na 58, na posse, foi uma outra. Quinta-feira, achamos o corpo dele. Quando foi na sexta, eu enterrei, fiz o sepultamento dele e voltei na delegacia. Chegando lá, o inspetor me perguntou qual seria o tempo hábil, né, para poder... Eu falei, eu acho que no momento que a gente achou que a pessoa desapareceu, poderíamos ter a delegacia estar fazendo isso. Mas por que você não fez? Eu falei, bom, eu passei na delegacia de Nova Iguaçu na segunda-feira, por volta das 18 horas... 18 ou 19 horas, e lá me informaram que eu teria, só poderia fazer isso depois de 3 dias. Foi o que eu fiz, entendeu? E com isso, eu fui a peça-chave para eles acharem que eu teria feito alguma coisa contra o meu próprio companheiro. E a falha começa daí. Primeiro, o corpo levou 2 dias na rua. Chegou no IML e ficou lá em uma mesa, que era na geladeira. A geladeira estava ruim? Estava. Eu enterrei ele em um estado deplorável, entendeu? Não pude vestir, não pude fazer nada. Por quê? Era um pobre, negro, entendeu? Ainda por cima, né, não sabia homossexual. Se soubesse, ia ser pior ainda. Né? Aí me falaram assim, diz que no laudo da velha, eu não vi, não tive acesso, não esteve, ele não vai resolver nada, não vão fazer nada mesmo. Então, ele dizia, é falha da polícia, tá? É falha do corpo de bombeiro que pega os corpos, espera a hora, é o dia que eles querem. E na segunda-feira, dia 17, sai a matéria do jornal. No Hora H, entendeu? O corpo de um rapaz de 40, aproximadamente 40 anos, no ambiente da chaminé, só pegaram o corpo dele na terça-feira, depois de pegar o sol o dia inteiro, e na terça-feira chover. Onde está o descaso na Baixada Fluminense? O descaso está aí. Foi um crime homofóbico, sim. Eu, primeiro, eu não tenho inimigo, ele não tinha inimigo. Não devo a geota, não uso tóxico, nunca usei, entendeu? Então, da onde surgiu isso? A minha pergunta. Vai adiantar eu ir à delegacia? Vai adiantar eu... Adiantou eu ir para o jornal e a delegacia? Eles falam o seguinte, eu não dei provas, eles concretas. Aponte um vizinho meu, um amigo, entendeu? Infelizmente, a nossa polícia é uma polícia incapaz, tá? Na verdade, é uma merda de polícia, tá bom? E quando acontece dentro da família deles, eles mesmo correm atrás. E a verdade é essa. Pra mim, eu tenho que falar. Só um santo dia, pois
se beija, se maltrata, se come, se mata, se arremata, se acata, se trata. A dor na orgia da luz do dia. Ah, aqui nesse ponto da Baixada Fluminense, alguns anos atrás, essa mesma linha aqui foi cenário do início de uma série de homicídios contra homossexuais que frequentavam casas de candomblé. Aqui, nessa linha, um pouco mais adiante, foi assassinado um Ogã que tinha uma relação com o Babalorixá, que tocava seu candomblé aqui próximo, por um maníaco e seu comparsa. Arrastaram o indivíduo até aqui, amarraram na linha, deram um tiro e aqui nessa linha, depois da vítima imobilizada, eles utilizaram a frase que eles utilizavam sempre, que era acorda coração, antes de executar a vítima. Aqui foi o início de uma série de outros homicídios contra os homossexuais que frequentavam as casas de candomblé aqui nos arredores. Depois de atingir a vítima com um tiro, eles abandonaram o corpo amarrado na linha para que o primeiro trem que passasse por volta das 4h30 da madrugada acabasse de fazer o serviço. O resultado no dia seguinte foi os pedaços espalhados aqui pela linha. O corpo ficou completamente dilacerado. É só o que eu pedia, viu? Um dia pra placar minha agonia. Toda sangria, todo veneno de um pequeno dia. A minha profissão, eu trabalho funerária, eu tenho acesso ao IML, eu vejo, né, muitos corpos entrando e saindo, o bombeiro me liga, Sandra, tem um DPVAT aqui, já aconteceu de chegar lá e tá um travesti, um homossexual que estava fazendo a vida, né, à noite. E ele não foi morto só atropelado. Ele foi espancado, ele foi estrupado, ele levou tiro. Por final, passaram com o carro em cima dele 3 vezes, que o legista, eu assisti a autópsia, vi, o legista me falou. E aqui, principalmente aqui na Baixada, tem muito preconceito com homossexuais, muito. É, a maioria dos serviços que eu pego à noite é PAF, né? É tiro, é atropelado. E eu vejo os travestis trabalhando, aquelas pessoas que param, descem do carro, dá tapa na cara, chuta, pega o revólver, dá tiro pro alto, bota pra correr. E eu como ser humano, eu sinto, dói, não gosto de ver, não sou preconceituosa, tenho amizade com travestis, homossexuais, com lésbicas também. Não me diz respeito à vida deles, cada um com seu cada um, cada sua vida que achar melhor. Mas tá pesado, tá muito forte a violência com homossexuais. É, eu trabalho diretamente com bombeiro, polícia, né, as pessoas que trabalham à noite, e eu vejo assim no olhar deles que para eles é como se tivesse um cachorro. Eles não têm amor ao próximo. Ah, Sandra, você se emociona, você chora. E isso aí, isso é imprestável. Mas nós temos que saber o porquê eles pensam assim. Porque não é um ser humano. Do jeito que é com aquele, pode ser com o filho dele, pode ser com o sobrinho. Não tem uns 5 meses que tinha um rapaz, ele mora do outro lado, ele estava ali dançando no pagode, se divertindo, foi atravessar a rua. Parou um carro, jogou ele para mais de 5 metros, está lá em cima de uma cama. É travesti. Aí ninguém, não vou socorrer, é o viadinho, que tava dançando ali, dane-se. Aí vieram pessoas, tava passando pessoas da igreja, não, vamos embora socorrer, levar no carro. O outro levou, tava rapaz com as 2 pernas, praticamente. Não serve pra nada, tá em cima da cama. Por quê? Porque alguém que estava já olhando ele, já agiu dessa maldade. Porque quem viu, falou que o carro não veio da estrada direto. O carro saiu da rua e foi em alta velocidade justamente em cima, pra machucar. Da Firi, tem vez, às vezes a gente vai lá, né, assistir o bombeiro e tal, para correr atrás da família. O corpo dele é tirado com uma pá e botado dentro da caçamba, né, do Rebecão, porque você não identifica nada.
Se não tiver com o documento, é até bom para, no caso, as pessoas que estejam vendo isso, que trabalham na rua, que trabalham à noite, bota identidade com a digital escondida, porque a identidade, ela diz tudo. A gente acha a família longe. Então não saia sem documento. Se tiver no carro 3, 4 caras, esses caras querem fazer maldade, vai fazer maldade. Agora, precisa trabalhar? Precisa ir para a noite? Vai! Mas onde se apega com Deus, pede para Deus proteger, para te levar e te trazer. Porque é muito difícil. A noite é horrível. Para mim, basta um dia, não mais que um dia, um meio-dia. Bom, a questão dos direitos humanos é uma coisa muito delicada, porque nós travestis enfrentamos no nosso dia a dia o preconceito das pessoas que não entendem ou não querem entender. E eu, num momento muito delicado da minha vida, precisei, necessitei do serviço público de saúde e fui discriminada por muitas vezes pelos funcionários, inclusive por um médico do chefe do setor onde estava se encontrava. E foi um fato muito interessante porque eu me vi naquele momento fragilizada, né, precisando de uma ajuda, e eu não encontrei apoio nenhum, simplesmente eu encontrei mais uma vez dentro do hospital a discriminação também por parte de um profissional da saúde. E foi um momento muito delicado para mim, porque é uma coisa que a gente nunca espera. Um médico, uma pessoa formada, uma pessoa com a cabeça aberta, possa ter esse tipo de coisa. Eu não podia ficar na enfermaria, nem masculina e nem feminina, porque eu sou uma travesti. Então, eu fiquei meio que sem lugar e foi onde eu me revoltei. Praticamente, eu parei o tratamento que eu estava fazendo por conta disso, entendeu? Mas, em breve, quer dizer, mais pra frente, eu com certeza vou entrar em contato com o hospital e, quem sabe, fazer alguma coisa a respeito disso, entrar no processo com esse médico, com certeza. O ponto de vista da gente foi o seguinte: ela brigou com alguém, esse alguém não gostou e esperou uma oportunidade. Só que ele usou uma segunda pessoa, porque tinha o preservativo, ela foi atraída para esse matagal, e chegando lá, ela era boa de porrada, todo mundo sabe disso, e chegando lá o cara usou, fez, pintou, aconteceu, e quando acabou, um segurou e o outro quebrou os braços dela, aí deram uma tijolada na cabeça dela. Teve muita agressão, já tentaram me estrupar uma vez, uma oficina aqui na fora, que hoje em dia só funciona com 1 ou 2 pessoas, mas na época eram 8 que trabalhavam. Não, esse da Manilha, eu não sei bem o caso, porque eu não estava no momento. Eu sei que foi uma discussão, o cara conseguiu, mais com o outro lá, jogar a bicha no chão e jogar a Manilha em cima. Estourou a cabeça, ela ficou bem deformada na época. E até hoje não tiver a solução. Souberam que foi o Marcão, prenderam ele, mas já tá solto. Se fosse uma bicha que matasse um bofe, a bicha tava até o dia de hoje lá na cadeia. Mas como foi um bofe que matou uma bicha, matou um viado e menos um até parte da terra. É isso que eles falam. Pra muita sociedade, pra a maioria deles, o viado não tem valor. Eu trabalho, sou empregado, não tenho ainda o meu salão, porque desde os 17 anos que eu moro só. E eu, até agora foi muito difícil, tudo sou eu sozinho para mim poder construir tudo, ter casa, me manter, ainda você me ajuda meus pais. E as pessoas que eu convivo, ou falo, que eu sei, algumas comentam que têm vontade a enfrentar uma pista, a ser uma profissional do sexo, eu desaconselho, eu aconselho a não ir, porque não é brincadeira. Tem muitos que optam logo por ser. Porque eu quero me tornar independente, aí eu tenho que... É muito difícil a área de emprego para o travesti. Mas eu sempre falo, gente, para a pessoa ser travesti, você primeiro tem que ter uma provisão, então até mesmo seu próprio emprego, para depois você virar. Porque se você virar, não existe emprego para travesti. Então a única solução que muitas caem é logo na pista. Eu acho que antes disso, deveriam pensar um pouco antes de ir, porque não é mole. A violência, eu nunca sofri violência física. A violência que a maioria das vezes, como todos, eu creio que a gente sempre sofre muito é verbal, que isso não fere mais do que dizer uma porrada, né?
Então a verbal, ela é mais, ela fere não só nosso sentimento, não fere não só o corpo, não fere o corpo, mas fere muito o nosso sentimento. Então a violência é além da, fere também a alma da gente, porque a gente quer liberdade e as pessoas não entendem. Então fisicamente, graças a Deus, não. Nunca sofri nenhuma, só verbalmente, que eu acho que é a pior. Pra mim basta um dia, não mais que um dia, um meio dia. Me dá só um dia, eu faço desatar a minha fantasia. Só um belo dia. Eu trabalho no DDH. Meu nome é Rodrigo. Começo a conviver com pessoas da mesma opinião sexual do meu irmão, que é muito discriminado. Mas dentro da minha casa isso não acontece. Meu pai e minha mãe tratam ele como pessoas... Ele é uma pessoa super normal. O que ele deixa de pensar, o que ele deixa de fazer ou opinar é dele, certo? Deus deu livre-arbítrio para cada um. Então cada um escolhe o que quer ser, o que quer fazer. Certo, meu pai e minha mãe são duas pessoas totalmente liberais até certo ponto, porque eles respeitam muito, sabe? A minha mãe e meu pai, quando ele assumiu, falou frente a frente com todos os dois, eles acharam muito legal da parte dele, foi honesto, ele tinha 17 anos, ele falou que era mãe, eu sou homossexual, explicou tudo pra ela, minha mãe e meu pai levaram numa boa, como se nada tivesse acontecido, certo? Mas é aquele negócio, né? Ele nasceu no corpo errado. Foi só isso. Ele é mulher. O meu irmão é uma mulher. Eu trato ele como uma mulher, não como um homem, certo? Trato ele muito bem. Amo o meu irmão de paixão. Eu faço, mato, faço qualquer coisa por ele. Só que o que me grila mais, o que eu fico mais irritado é que ele saindo, aquele aperto no coração, sabe? A angústia que fica de... preocupa muito, porque ele pode sair um dia desse e eu não ver mais ele voltar por causa da discriminação, que é muito grande. Eu sofro discriminação pelo meu irmão, mas eu não tô nem aí, certo? Ele dá o que é dele. Ele não paga as contas, ninguém paga as contas dele, ninguém vive a vida dele, ele faz tudo por ele mesmo, ele trabalha, ele é uma pessoa honesta, ele tá casado já há 9 anos, eu respeito, gosto muito do meu cunhado, adoro todo mundo, a família dele, nós nos relacionamos muito bem. E eu já passei uma vez por isso, de estar aqui próximo ao centro da cidade e o meu irmão ter saído com o meu cunhado e ter sofrido uma discriminação bem aqui numa boate GLS. Então, o que aconteceu? Tentaram agredir ele, esses tal de pitbulls. A sorte do indivíduo é de eu não ter encontrado o bonde dele, porque... pelo meu irmão, faço qualquer bobeira, faço qualquer besteira. Porque ele não deixa de ser. Meu irmão é meu sangue e saiu do mesmo buraco que eu. Também rola também um pouquinho de discriminação quanto ao parceiro dela, por ser parceiro de uma travesti. Então, ele já passou por muitas coisas e continua junto dela. Ele ama ela de paixão, morre por ela, como eu também. Ele já sofreu agressões verbais, tanto verbais como físicas também. Dele ter que ficar internado 3 meses no hospital porque fraturaram muitos ossos do corpo dele. Foi perna, braço e ele teve uma fratura meio exposta, não foi totalmente exposta na costela. Por agressões, madeira, chute, esse é sempre esse bonde da discriminação que tem, né? Então eu acho o seguinte, cada um com seu cada um tem sua vida. Quer respeitar? Respeite. Agora, não quer falar? Não passe. Não fale gracinha. Não fale nada, porque se fosse você, você não ia gostar de ouvir isso. Pra mim, basta um dia, não mais que um dia, um meio dia. Essa parte dos crimes homofóbicos, homofobistas, né, como o movimento está querendo transformar agora novamente a nomenclatura, e não adianta que enquanto não houver a criminalização, seja homofobia ou homofobismo, as pessoas vão continuar morrendo pelo ódio, né, idiotizado da nossa população, na sua maioria.
eles são ainda muito impactantes, mesmo para quem trabalha aqui com esse tipo de denúncia. Agora vão fazer 7 anos, aliás. Porque cada vez mais a gente vê os requintes de crueldade. Então eu vejo que essas barbáries hoje são assim a válvula de escape das pessoas que pensam pequeno, agem pequeno e inexistem enquanto seres humanos. A hora em que você encaminha, que você começa a correr atrás das informações paralela à polícia, porque se você não pressionar a polícia, nunca vem o retorno disso. Principalmente se for o fato de travesti ou transgênero, pobre de baixada. Acontece que nem na chacina. Foram mortas porque estavam trabalhando ali na área na hora, né? E nós fomos buscar os corpos, a família não queria entregar os corpos. Não reconhecia, falou em dinheiro, a família correu atrás, agora eu quero os documentos, agora eu reconheço que era da minha família. Então é triste, choca, é uma coisa impactante. Eu passei por um período muito brabo agora de novembro, final de outubro, pra, novembro para cá, porque nós tivemos o desaparecimento, aspas, de um voluntário que fazia exatamente esse tipo de trabalho para nós na Baixada, de divulgação, de ir na delegacia, apurrinhar, entregar papel, pressionar. E eu soube que realmente havia sido mais um crime homofóbico, que havia sido mais uma barbárie, que a gente nunca, na verdade, acha que vai bater tão dentro de casa, tão à nossa porta, que não vai acontecer com pessoas que estão capacitadas para ajudar os outros, no mesmo caso, né, nos mesmos fatos. Hoje de manhã, o meu taxista me denunciou que mataram em Santa Maria Madalena um pai de santo e a própria família dele encobriu. Foi crime homofóbico, mas eles querem tocar a roça, então cala a boca, enterra aí, foi o santo que matou, né? E a polícia, principalmente no Rio de Janeiro, ela fica piruando, piruando e não colabora em nada. E isso vai magoando, vai machucando. Você vê as pessoas desistindo de uma militância, de um ativismo, até do respeito pelo direito dela de exercer a cidadania, até de ir na rua durante o dia. Eu tenho visto cada vez em maior quantidade, e isso é uma coisa assim, que me entristece muito, porque nós temos 27 anos de movimento, é que você pega as travestis da Baixada, elas hoje só têm um sonho, poder sonhar com o dia seguinte. Elas não falam em programa, elas não falam em sobrevivência, elas não falam nem na roupa, porque elas de manhã elas têm que sair como um ser híbrido, até se elas quiserem comer, comprar alguma coisa na quitanda, elas têm que ouvir o coiói, não correm mais para fazer queixa, elas nem telefonam mais para cá. Porque às vezes eu posso pedir para elas virem aqui, elas têm medo de entrar no ônibus, no trem. Porque se tem uma pessoa que não é homofóbica, tem 10 em volta que são. Então isso tudo dá muito nojo. Então tem uma hora que você tem que pegar e peitar, que é ou é assim ou eu vou pra mídia, entendeu? Ah, porque quem faz programa ali no Campo de Santana é decaída, porque já tá sem dente, sem ser aquilo, e onde é que ela ia botar os dentes? Qual é o INSS dela? Tem. Ela vai dormir aonde? Se ela não se abuletar nas escadarias da central depois da meia-noite, uma da manhã. Me dá só um dia e eu faço desatar a minha fantasia. Passada a dificuldade do Instituto Médico Legal, nós nos deparamos com outra barreira, muito chata, aliás, que foi procurar a sociedade civil, foi acionar, mandar e-mails, telefonar, procurar os grupos organizados e escutar. Simplesmente que eles não iam comparecer porque aquilo não foi um crime de ódio dirigido a homossexuais. Como não? Aquela população foi eleita de alguma maneira. Eram mulheres, pobres, da Baixada Fluminense, negros e homossexuais. Ou seja, foi uma chacina. Mas foi dirigido, não foi simplesmente... um crime aleatório. Isso me causa também um grande espanto, porque acho que a sociedade acha que tem que se mobilizar quando é uma chacina, quando o crime é no atacado, ou seja, é num lote de defuntos, quando é no varejo que morrem, estão morrendo um homossexual a cada 2 dias.
que os travestis, que as transexuais que trabalham na rua, que estão na Via Dutra, que estão na Avenida Brasil, que são alvejadas por arma de fogo diariamente, que são agredidas, que são espancadas até a morte, que jogam pneus em cima, que tocam fogo para que ninguém reconheça o cadáver. Essas no varejo, ninguém liga, ninguém se mobiliza. Quem está fazendo o quê? Que tipo de visibilidade que estão procurando no movimento? Se nós tínhamos... Se nós éramos 8, é porque tinha o coveiro, o jornalista e a família de uma trans que é sobrevivente da mesma chacina, porque senão eu não sei quantas pessoas seriam. Eu lembro até a frase do motorista da funerária, que de todos os enterros que ele tinha feito, ele nunca tinha visto um enterro tão triste, tão vazio, tão sem ninguém. Você imagina o que é sepultar um corpo já com 7 dias e de que não teve o tratamento adequado. Foi tratado com preconceito, foi discriminado. Mesmo depois de morto o indivíduo, comparando com outras vítimas que estavam retas dentro do caixão, limpinhos e trabalhados, o corpo da Vanessa ele foi tratado com total descaso dentro do Instituto Médico Legal, porque ela continuava na posição que tinha morrido, com sangue, terra, areia, o braço virado, o rosto virado de lado, ou seja, só porque era um travesti, não encostaram, ninguém fez autópsia. Como é que fica a necrópsia? Os outros tiveram, por que ela não teve? Ela passou mais tempo para ser enterrada. Ela teve mais tempo hábil para passar por toda a intervenção de necrópsia, mas o corpo não foi tocado. O corpo foi enterrado da maneira que foi encontrado, todo torto, com a cabeça de lado e, como eu já falei, com placas de sangue e lama do chão ainda. Quantos de nós militantes não podíamos ter sido vítimas também? Quantas as vezes eu não estava fazendo uma intervenção, distribuindo preservativos e tive que correr junto com os travestis por dentro de mato, pular muro de posto de gasolina, ralar o peito no chão para fugir de balas, para fugir de porrada, para fugir de taco de beisebol? Acontece todo dia. Santo dia, pois se beija, se maltrata, se come, se mata, se arremata, se acata e se trata a dor. Na orgia da luz do dia, é só o que eu pedia, viu? Um dia pra plantar.